possível comer peru no Natal gastando menos de R$ 90. Chester, pior ainda, a peça temperada está custando em média R$ 130. Também não é uma boa ideia trocar pelo frango, que teve reajuste de 30% esse ano. Vai ser o Natal do pernil ou qualquer outra opção de carne de porco. Eu optar pelo leitãozinho, né? É o que rola. Está tudo mais caro, sim, e nem é só por conta da inflação. Muito tem a ver com a sazonalidade. O que é isso? Os alimentos que a gente consome ali na nossa ceia de Natal, no final de ano, eles têm uma época específica, né, de consumo. Então, acaba que o reajuste do preço, por exemplo, do peru, do Chester, do tender, ele vai acontecer especialmente agora, no final de ano. Outro item típico que não pode faltar na ceia da Rosângela é o panetone, mas ela ainda não teve coragem de comprar. Tá muito caro, vamos ver se próximo do Natal mesmo abaixa o valor, né? Pra gente poder tá levando. Mas a chance é pequena, você sabe. A chance é pequena. As frutas da época já estão expostas, ainda com preços atrativos. Pena que não dá para comprar antes. Tem que ser no dia, né? Nos dias, né? Senão a gente queria estocar, né? Isso. Com tudo tão caro, a Roberta lembra que não pode haver desperdício. Nada de exagero como em anos anteriores. A gente compra a conta e tem que consumir ali. Uma dica importante é antecipar a compra de itens não perecíveis para fugir daquela alta de preços nos dias que antecedem as festas. E também porque os supermercados costumam ficar lotados. Então, dois bons motivos para não deixar para a última hora. Já é hora de pelo menos definir o cardápio. Pensar nas entradas, prato principal e sobremesa. Não pensei ainda, mas provavelmente vai ficar para a última hora. Como sempre, né? O brasileiro tem essa mania. Infelizmente, mas sempre. Para quem gosta de facilidade, é bom analisar o custo-benefício dos pratos vendidos prontos. Nesse empório, eles já estão recebendo encomendas. É a certeza de que todo mundo vai gostar e hoje em dia, todo mundo é muito ocupado, ainda mais no final de ano. Então você pega um produto que sai diretamente daqui para ir para a sua mesa, é muito bom. Vai até quentinho? Vai quentinho, por isso que nós temos o horário específico para entrega, que é das 18 horas às 20 horas, para sair quentinho diretamente para sua mesa.